Aí, motherfucker, então quer dizer que agora você quer falar inglês, não é isso? Show de bola. Nesse vídeo, então, eu vou compartilhar com vocês 4 estratégias que me ajudaram a falar inglês em 3 meses. Então, se é isso mesmo que você quer, segue o passo a passo que eu vou te dar nesse vídeo. Yo, Adam PC aqui, seja muito bem-vindo ao meu canal. E nesse vídeo eu vou compartilhar com vocês 4 estratégias de como eu aprendi inglês em 3 meses. Se você é novo ou nova no canal, já para aqui um segundo, já clica aqui no botão de inscreva-se e aproveita e ativa o sininho das notificações, porque já sabe, toda semana tô postando 2 vídeos novos e se você não apertar o sininho, você vai perder os vídeos, beleza? Nesse vídeo eu vou falar como que eu saí do zero, um cara que não falava nada de inglês, que só passava vergonha. Sério, cara, eu ia viajar, as primeiras vezes que eu saí para fora do Brasil, eu passava muita vergonha, porque as pessoas vinham falar comigo, quando você tá viajando as pessoas querem se conhecer, e toda hora eu falava, sorry, I don't speak English. E as pessoas falavam, como assim, cara, você não fala inglês? Porque é algo quase que absurdo nos dias de hoje. Então, se você quer aprender a falar inglês e você já curtiu o tópico desse vídeo, cara, deixa o seu curtir aqui, porque dessa forma eu fico sabendo se eu tô gerando valor pra você. Então vamos lá, motherfuckers. To speak English, you have to follow these 4 tips. Primeira regra é o seguinte, entra num ambiente de imersão. E o que significa isso? Você precisa se expor à língua, cara. Não adianta você ficar indo para a escolinha de inglês 2 vezes por semana, 1 hora por dia, porque você vai esquecer. Você agora tem que fazer que nem quando a gente era criança, sabe? É a forma natural de aprender uma língua. Como é que a criança aprende a falar? Ela não aprende gramática e depois ela vai aprender a linguagem. Primeiro ela é exposta à língua, pelos pais, pelo mundo ao redor dela, e ela começa a falar as primeiras palavras. Depois que ela fala as primeiras palavras, ela começa a entender que ela está falando errado, ela começa a entender como forma uma frase. A mesma coisa vai acontecer com você. Você precisa se acostumar com a linguagem de inglês. E para você entrar num ambiente de imersão, você não precisa necessariamente estar fora do país, como eu tô, por exemplo. Você pode, por exemplo, trocar a linguagem do seu celular, coloca para inglês. Troca a linguagem do seu computador, se você usa o computador, deixa tudo em inglês. E as próximas músicas, a partir de hoje, você vai escutar só em inglês. Isso vai fazer com que você escute e absorva e se exponha à língua inglesa. E aí, conforme você vai pegando as palavras soltas, aí você vai começando a montar sentenças. Talvez você esteja falando assim, ah, mas você fala inglês porque você está fora do Brasil e tal. Cara, antes de eu vir para a Austrália, de eu ir para a Austrália, porque agora eu estou na Nova Zelândia, inclusive, se você não me acompanha no Instagram, cara, já dá um pause agora, vai lá, me segue, porque eu posto várias fotos iradas, como essa daqui, por exemplo, e eu coloco stories também, enfim, vale a pena. E aí é o seguinte, não é por conta disso, quando eu cheguei eu já falava um pouquinho de inglês, isso me ajudou demais a conseguir os primeiros trabalhos, a conhecer as primeiras pessoas, eu não apanhei tanto como a maioria das pessoas, por quê? Porque eu segui essas dicas que eu vou te dar agora, beleza? Então agora, vamos pra dica número 2. Dica número 2, tira 1 hora por dia pra praticar leitura, escuta e pronúncia. Reading, listening em pronunciation. Por quê? Porque, cara, não adianta você querer praticar 2 vezes por semana, igual academia, igual dieta. Se fizer 2 vezes por semana, o resultado é muito pequeno, velho. Então você vai ter que fazer como isso? Assistindo série, filmes. And now, I'm talking to some friends in English to show you how easy it is. Hey, my brother. I'm recording a video for my audience in Brazil to show them some tips how to talk in English. Oh. Tell something to them, like something like really motivational. Read a lot in English. I think that's the one thing, right? I was talking to build vocabulary. I was talking exactly read about that. English books. That's what I would do, or what I did. Cool. Thank you, my friend. No worries. E aí, beleza? Você vai tirar 1 hora por dia. Vai falar, cara, todo dia durante 1 hora, sei lá, das 9 às 10, das 6 às 7 da noite, é o horário do inglês. Acabou. Você vai se comprometer com isso durante 3 meses, você vai se comprometer com isso. E aí você vai praticar reading, leitura, listening, escuta em pronunciation. Como é que você pode fazer isso? Procura textos em inglês na internet, leia esses textos, escuta esses textos. Tem vários sites que você pode encontrar isso. Coloca aí textos e escuta em inglês no Google, você vai encontrar. E aí você vai escutar bastante como é que os americanos ou os ingleses falam, para você entender como é que eles pronunciam. E aí você vai ler também. E aí talvez você vai falar, cara, mas eu não entendo. Não tem problema. O que você conseguir entender,
você mantém o foco. Já entendeu? O que você não conseguir entender, você anota no bloco de notas e aí você procura no Google Imagens. O Google Imagens vai te mostrar as imagens das palavras que você não sabe. Automaticamente, você vai associar a imagem ao significado dela. Melhor do que traduzir, porque quando você traduz, você não grava. E o problema da tradução é o seguinte, nem tudo no inglês, cara, dá para traduzir ao pé da letra. Então, é mais interessante que você procure as imagens no Google, porque aí você nunca mais vai esquecer. Agora eu vou falar um negócio que todo mundo gosta, que é incrível, velho, ajuda de uma forma incrível. Assista séries e filmes no Netflix ou onde você quiser, em inglês, com legenda em português. Depois você assiste o mesmo filme ou a mesma série com a legenda em inglês. Por quê? Porque, cara, você já vai entender em português, com a legenda em português, o contexto. Você já vai saber do que se trata o filme, beleza? Você já vai saber o enredo, a história lá, o romance e tudo mais. E aí quando você assistir em inglês com a legenda em inglês, você já vai falar, caramba, aquilo ali é aquilo ali, faz sentido e tal. Seu vocabulário vai aumentar muito. Além de você estar fazendo uma coisa divertida. Então você vai unir o útil ao agradável. E aí você vai fazer a mesma coisa. As palavras que você não entender em inglês, com a legenda em inglês, você vai anotar num bloco de notas. E aí depois você vai lá no Google Imagens e procura as imagens dessas palavras que você não sabe. Não precisa ser todas, beleza? Porque o filme é longo. Mas tenta pegar várias. Por quê? Vai chegar um momento que você vai ter, sei lá, 3 mil palavras que você agora sabe em inglês. Com 3 mil palavras em inglês, você já consegue falar inglês, cara. Você já consegue se virar. Por quê? Você vai perceber que o inglês, ele é formado por padrões. Então, o que você tem que aprender no inglês, cara, são padrões. Você vai entender que existe uma forma para perguntar uma coisa, existe uma forma para perguntar outra coisa. Você vai perceber que essas formas, elas se repetem o tempo inteiro. E aí quando você tiver vocabulário, você vai conseguir usar esse vocabulário nessas formas de falar as coisas, nesses padrões. Então é uma forma divertida, gostosa e muito eficiente de aprender inglês. E agora, irmão, a dica extra. Olha esse lugar que eu tô. Beleza, eu tô vivendo uma das experiências mais incríveis da minha vida, que é a experiência de viver fora do Brasil. E é a dica que eu te dou, beleza? Faça uma viagem e vai morar um tempo fora do Brasil. Essa é a dica extra. Pode ser que agora você esteja falando, ah, mas eu não tenho grana para isso, cara, não tenho dinheiro para isso. Tudo bem, você tá sem grana agora, mas faz um esforço, tá? Sei lá, faz uma hora extra, começa a vender alguma coisa. Ou vende uma parada sua que tá parada em casa, sabe? Sei lá, uma televisão, um videogame. Você vai ver que não é tão difícil assim, começa a pesquisar. Porque eu vou falar uma coisa, quando você sai do país, você entra num ambiente de hiperfoco. E o ambiente de hiperfoco é o seguinte, cara, você vai estar num lugar onde todo mundo fala inglês, beleza? Tudo é inglês, tem que comer inglês, tem que ir no banheiro inglês, tem que se relacionar com pessoas em inglês. E se você tem que falar inglês, obrigatoriamente você vai aprender inglês de um jeito ou de outro. E além de você aprender inglês, cara, que na minha opinião é a menor coisa que te acontece quando você viaja, você cresce muito, você se conhece demais, você vive experiências incríveis. É uma coisa que eu sempre falo, cara. O mundo é muito lindo, muito grande e a vida é muito curta para ficar em um lugar só, beleza? Então, você consegue, irmão. Acompanha meus vídeos aqui, você tá ligado que você cria a sua realidade, beleza? Se você colocar na sua cabeça e mentalizar, escrever e fazer um pouco de esforço, eu sei que você consegue. E agora, eu e meu amigo temos um recado para você, meu amigo Maori aqui, ó. Cara, curtiu esse vídeo? Deixa um comentário aqui pra eu saber a sua opinião a respeito dessas dicas aqui de inglês. E mais importante, qual que é? Fala pra eles. Compartilha esse vídeo, cara, com uma, duas, três. Compartilha esse vídeo com aqueles brothers que você sabe que quer aprender inglês, beleza? Tamo junto, um grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo.